O homem sempre acalentou o sonho de viajar para outros planetas, e até mesmo o de conhecer outros sistemas solares e até outras galáxias bem além da nossa. Esse tipo de sonho ficou mais evidente e potencializado com os inúmeros filmes de ficção científica lançados na TV e no cinema, onde o homem atravessa grandes distâncias siderais em pouco tempo. Sem contar que nesses filmes a forma de propulsão das naves era quase sempre exótica, ou seja, fugia aos conhecimentos da ciência da época. Embora ser um sonho distante de ser conquistado pela ciência da época, o fato é que, com as pesquisas e desenvolvimentos tecnológicos, o sonho de conhecer a vastidão do universo ficou cada vez mais perto. Estamos chegando cada vez mais próximo de encontrar uma solução tecnológica que viabilize as viagens espaciais sem a necessidade de grande demanda de energia, que é um dos entraves para viagens espaciais a grandes distâncias. As pesquisas e descobertas mais recentes apontam para uma solução bastante exótica, chamada de motor N-Drive, o chamado motor impulsivo da NASA, Agência Espacial dos Estados Unidos, que tudo indica seria o primeiro passo rumo ao que se entende por capacidade propulsora capaz de nos levar a viagens interestelares a grandes distâncias, pois essa tecnologia dispensaria o uso do combustível tradicional como o conhecemos. Chamado de motor impulsivo por alguns cientistas, o N-Drive é um motor eletromagnético desenvolvido pela NASA, que recebeu este apelido desanimador por conta do fato de que ele é capaz de desafiar completamente as chamadas leis da física. Inventado pelo britânico Roger Shower, o motor impulsivo é capaz de converter energia elétrica para impulso sem ter a necessidade da presença de um propulsor liberando micro-ondas. Os foguetes atuais funcionam a propulsão, obedecendo a terceira lei de Newton, a de ação e reação. Eles consistem, basicamente, de um projétil que leva combustível, sólido, líquido ou gasoso no seu interior. Esse combustível é queimado progressivamente na câmara de combustão, gerando gases quentes que se expandem. Os gases, por sua vez, são expelidos para trás, por um bocal, ou seja, abertura traseira, e ao mesmo tempo ocorre uma reação oposta na parede da câmara oposta ao bocal. Essa reação, ao qual se dá o nome de empuxo, é a expulsão dos gases que empurram o foguete para frente. Já o motor N-Drive contraria aparentemente a terceira lei de Newton, pois não funciona como os motores a propulsão convencionais. É uma máquina simples, emite-se um feixe de micro-ondas dentro de uma câmara de ressonância, um cone truncado de metal, fechado em todos os lados. Isso produz movimento na direção oposta da base do cone, sem que nada saia nele, nem um feixe de micro-ondas. Não é preciso ser físico para ver como essa máquina parece impossível. Para que uma máquina se mova, é preciso que interaja com algum meio físico. Vamos lembrar mais uma vez. O jato move o avião, forçando o ar contra a atmosfera atrás dele. O foguete expele gases, exercendo força contra esses próprios gases, o que explica como funciona no vácuo. A terceira lei de Isaac Newton, uma parte da sua física que está longe de ser aposentada, a famosa ação e reação. O movimento é a reação que acontece ao se empurrar outra coisa, a ação. Por isso o motor N-Drive é dito por muitos como impossível, pois contraria a lei de ação e reação. Eu não acredito que o motor N-Drive está quebrando a lei de ação e reação, como muitos dizem, mas sim que o mesmo funciona de acordo com leis que a ciência ainda não conhece, ou leis que a ciência ainda não comprovou a sua existência. Embora já comprovado o seu funcionamento, o motor N-Drive ainda está em seus primeiros passos. O deslocamento alcançado em testes foi mínimo, mas o suficiente para provar que o mesmo é possível. Com a confirmação do funcionamento do motor N-Drive, a descoberta do bóson de Higgs,
dos fenômenos da mecânica quântica, da teoria das cordas e outras descobertas científicas que estão vindo por aí, novos paradigmas serão criados e outros abandonados. Muito do que nós achávamos até pouco tempo impossível pode vir a ser uma realidade que será vivenciada por toda a humanidade do planeta Terra. Um forte abraço a todos. Deixem uma curtida nesse vídeo e compartilhem o mesmo para que essas informações possam alcançar o maior número de pessoas.